Are you listening? Damn. Yeah. Opa, opa, opa! Fui o primeiro a sair. Que lado que é aqui agora? Remember to keep right. Paris, blá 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 blá, Calais. France. Tem ninguém respeitando a velocidade aí. Deixa eu ver se o rapaz mandou mensagem aqui pra mim. A26 Paris, Bruxelas. Caralho, que mamata, hein? Pô, no carro é mais complicado. Que chupeta! Caralho, quase que eu pego ali o bico do guarda-rei ali, hein? Ah, liguei pro rapaz, ele tá um pouquinho aqui na frente. Não é depósito ali não, é tipo um estacionamento, um service, né? Um service. E lá eu vou ter que encontrar um motor holandês. E vou ter que trocar o reboque com ele, né?
Estão dizendo ele que lá para as 3 horas da tarde eu já tô lá em Dartford de novo, né? 2, 3 horas, né? E é nessa estrada aqui diretão até sair lá. Se com carro já dá uma sensação meio estranha, com caminhão. O caminhão é mais estranho ainda, cara. Ah, aqui tem a velocidade de 80 por hora para os caminhões, hein? Igual lá na Inglaterra, nós desce o cacete, né? Algumas partes aqui, pera. Acelerar aqui que eu ainda pego o outro ali na frente ainda. Menos de 3 km aí a gente tá entrando na Bélgica já. Olha o V8ão. Alemão. Norte da França não tem porra nenhuma, né? Muito mais bonito lá pra baixo. Lá da Itália ali, né? O sul da França, lá da Itália. Fica aqui. Esse chapadão sem nada, né? Só que esses pezinhos de planta aí. Insignificante. Já o lado ali da Holanda é bem... assim, a... mais ou menos aqui, pelo menos é pra onde eu passei ali, né? O lado da Holanda, ele é mais... Ah, deixa eu ver se o meu negócio aqui vai... Acho que a divisa é aqui, né? Isso aí. O lado da Holanda lá indo, chegando perto de Amsterdã ali, é bem bonito. É sempre assim, né? Vai ter uns canalzinhos e tudo lá, bem legal. Bélgica. Entramos na Bélgica. Apitou, ai caralho. A Bélgica via blá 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 blá. Tem a placa do meu caminhão. 44 toneladas. Euro 6.
Ah lá. Westkirk. Ou mais ou menos como eles podem falar, Westkirk. Sotaque aqui do norte é um pouco fechado, Westkirk. Meio belga, meio Dutch. Westkirk. Westkirk Zuid. It's 600 meters. Take the exit. Take the exit. Oh, chegamos. É a área do troca-troca aqui, ó. Meio da rodovia. Ah, o rapaz lá aqui. Deixa eu já ir procurando o meu aqui já logo. Deixa eu ver aqui, quer ver? O J58ZF, é aquele aqui, ó. Zero três dois. Head east towards E40. Vai encostar? É nada, né? In 300 meters, merge onto E40. Chegamos! Vamos descer as pernas aqui, fazer. Precisaria nem fazer pausa, né? Dirigimos nada. Só uma coisa interessante pra vocês aqui. E se eu não tivesse, eu tinha me fudido agora, ó. Eu tinha literalmente me se estrepado todo. É isso daqui, né? Seria meio fodido. Ai, caralho. Ainda bem que eu tinha, hein? Caramba. Ah, tudo ok?
show de bola. Eu não sei se ela tá freada. Dá uma olhada, controlada. Tá de boa. Vamos ver se o rapaz tá ali. Se tiver, vamos embora. Vambora. Acho que ela já foi embora aí, ó. Caralho! Ah, deixa eu colocar aqui. O maluco já sumiu. Porra! Companheiro de viagem é bom, hein? Companhia de viagem meio topzera. Sair aqui, fazer o giro e voltar lá. Caralho, companheiro que me colocar com ele, mó fela da puta. Porra. Stand the Hun. Acho que eu tenho que passar por cima daquela ponte ali, né? Passa por cima, faz o giro e desce por lá. Aí aqui a gente entra nela de novo, né?
Vern. Ah, ele vai me parar, ó. Quer ver? Tá atrás de mim aqui, quer ver ele me parar? Ah, sabia? Sabia! Ei! Taking you home, loving you so, the way I used to love you, oh, don't wanna know.